Descarga aqui e não passa as pernas. O meu pé leva o escravo. O meu pé leva o escravo. Só caiu! O Renato diz pouco. Olha aí, parece que um sol. Ai, que desmato!
Eu tenho que fazer um aforro no carro. Ah, e se depois leva uma pintura nova? É, ali. Se leva uma pintura nova, fica bom. Essa piscina é da toca. Olha, até vocês vêm muito para baixo. A porta é que é estreitinha, mas agora pega uma cerveja ou que é sumo? É na corrida. É mais sumo? O lixo, olha ali qual é o lixo. É de boa flutuar, tipo-vos. E agora vai-se entregar as taças até ao sexto classificado. Em primeiro lugar, boa tarde a todos. Eu queria agradecer ao Sr. Rogério Adolfo, ao Rapal, ao Filipe e ao Sr. Rogério Adolfo que organizarem esta corrida de carrinhos de ladeira. Um obrigado muito grande para o Cabo da Praia, um obrigado muito grande para a Feteira e um obrigado a todos. O Sr. Rogério Adolfo que vai e ao Porto Martim, que íamos esquecer, tem que ir ao Porto Martim que vem com o seu carrinho. Um obrigado muito grande para eles. O Sr. Rogério vai dizer quem ganhou os primeiros segundos de Cirubá, que vem entregar as taças. Um bom ágio e obrigado para vocês. Uma salva de palmas para estes jovens. Em terceiro lugar, quem já tem uma tacinha é o Pedro Bó. Em segundo lugar, Fábio Pereira, com 26. Em primeiro lugar, Cassiana Guiar. Yeah.
Vendeu ali, foi muita gente para o caminho, foi muita gente para o caminho.